chamo Aulos de Carvalho Marques, nascido em 11 de maio de 1949. Filho de Ignaldo Ascendino de Carvalho e Jordelina Marques de Carvalho. Eu sou um dos 11 filhos, todos nascidos aqui. Então, o Inhomense era das paixões do meu pai, porque sempre estava em campo, ia todos os dias ver o treino do pessoal lá, e onde era tudo aberto, não tinha gramado, não tinha cerca, só tinha cercando, lá era bambu e muro dos vizinhos. Então, onde a gente ia, ficava fazendo peladinha e outra, jogando bola de borracha e outra, coité, levava um coité para jogar com coité. Jogar no meio da meninada, era aquela farra, onde quando chegava em casa costumava chegar já meio atropelado, machucado, pai brigava, mas não tinha importância. A gente ia crescendo e acompanhando sempre o Inhomense, que sempre tinha os mais velhos, que eram diretores, também não ligava muito para menino, não gostava muito de menino. E a gente sempre tinha os times, arrumava as camisinhas fracas e fazia os times de pequeno. Inclusive, joguei no time de um soldado que teve aqui com 8 anos. Jogava com ele, nós íamos para todo lado, no caminhão da prefeitura ou no caminhão do Zé Maia. Eram os caminhões que Nildo e que tinha aqui. Então a gente ia lá no lugar, no Riacho do Campo, na Viagem de Areia, outra hora a pé. Põe chutirinha, porque chutirinha quase nem tinha. Tinha um par de tênis velho, a gente jogava com eles. Aí a gente ia e jogava, voltava, pai chegava, pai brigava, porque não sabia onde é que estava. Mas a gente sempre era animado com o Inhomense. Com 9 anos, aí apareceu aqui o tal Miguel. Miguel, um goleiro do Inhomense. Aí onde é que, por exemplo, nós começamos a treinar com ele e fizemos um time, que era 11 jogadores, que tinha camisa. Só eles que podiam, só nós que podíamos vestir a camisa, porque não tinha outros para outras camisas. E como tinha 11 camisas, era só um time. Não tinha dois times, nem o primeiro. E sempre que tinha uma, nós tínhamos o primeiro e o segundo quadro. E aí nós íamos depois esperar o outro time, que era dos mais velhos, entrar em campo e jogar. O campo era pura terra vermelha. Pura terra vermelha, os barrancos grandes. Em volta dos barrancos grandes, tinha as grotas, bambu. Inclusive, uma vez, tornou-se assim, meio político, passou a não chamar o Inhomense, passou a chamar Esporte Clube. Aí, quando viram que não dava, era Inhomense, onde eu tenho essa foto, quando eu tinha 11 anos, depois, nós vamos crescendo jogando no Inhomense, em várias classes. Já mais velho um pouquinho, eu passei a ser diretor do Inhomense. Já parando e tudo, passei a ser diretor, presidente. Quem nos ajudava no Inhomense mais eram os prefeitos, mas uns nem interessavam. Inclusive, nós podemos citar, Murilo foi o maior organizador do Inhomense. Tinha várias passagens do Inhomense, diretor, nunca presidente. Foi goleiro do Inhomense muito tempo. Mais uns 10 anos, Murilo foi goleiro do Inhomense. E tínhamos vários jogadores, inclusive meu pai e tudo,
mas resolveu largar, aí abandonou. Aí ficou para nós. Eu, o Manin, que era também jogador e diretor, mexia no Elmense. E o time passou a disputar o campeonato amador. Amador de Sete Lagoas. Então, em Elmense, nós somos, inclusive, duas vezes vice-campeão da Liga de Betim, onde nós levamos 11 ônibus lotados até Betim para disputa. Lá ficamos em segundo lugar.